que a Filarmónica é um grande circo, que a Santa é um grande circo, e que eu acho que alguém disse que era uma seita, o Paulo Gomes, no ano anterior de Castilho, disse que nós éramos uma verdadeira comunidade. Se calhar todos não sabiam as coisas, mas sim, este círculo acaba por não ter uma hierarquia, todos têm uma voz, todos são um todo, não é? Na sua individualidade. E então, neste círculo, a mais do que a música, que às vezes está presente, mas não muitas vezes, confesso, está o som e estão as frequências, não é? Igual ao mesmo tempo que diz esta frase, e eu outro dia, muito inocentemente, cheguei ao pé dele como se tivesse descoberto uma grande coisa. Ele disse: é isso mesmo, estava andando a dizer há muitos anos. Mas eu finalmente percebi, na experiência de viver isso, que é: então, se o som é uma frequência, se tudo vibra, se nós vibramos, nós também temos um som comum. Sim, não é isso que nós dizemos a Deus. Mas eu vivi isso. E o bonito é realmente isto, como dizia o David. Aos poucos, nós vamos resgatando esta melodia de cada um que faz esta harmonia, não é? E este ritmo desenfreado que nós andamos sempre, não é? Dá à procura de alguma coisa que, afinal, estava aqui tão perto e nós não tínhamos percebido. Então, o que os sons em círculo pretende é, nesta base da não hierarquia em que todos nos transformamos junto através do som, do vinho, da meditação, das massagens de som, criando um espaço seguro de vulnerabilidade, de presença, onde podemos ser quem somos, podemos partilhar as nossas cartazes, as nossas inseguranças, as nossas alegrias, crescemos juntos. E é engraçado que há um senhor que trabalha com o perdão, que diz uma frase que eu gosto muito, que é: quando nós nos permitimos conscientemente ser vulneráveis, estamos a correr um certo risco de sermos amados de verdade. E eu sinto que é um bocadinho o que acontece aqui em tudo, não sabe? Nós damos a nossa vulnerabilidade ao outro, damos a nossa presença, damos o nosso amor e recebemos isso. E no impacto, nós falamos pouco desta parte, mas eu acho que nós nos transformamos mutuamente. E o impacto que tem em nós, a intervenção que fazemos com o outro, é tão maior do que a outra que ele recebe, não é? E aí está essa transformação. E os sons em círculo, para mim, é isto. É uma partilha de um todo que é constituído por muitas partes e que se espelha e que se transforma. E mais do que eu poder depois falar disso, vamos ter as pessoas que participam que podem falar disso. Não tenho mais a dizer, podes dizer o que se quiser. Agora fujo do meu pai. E então, o que são estas sessões, uma de Novinha e Trança? Isto é o que eu vejo, está bem? Depois, qualquer um daqueles que está lá comigo pode ser outra coisa. E, para mim, são encontros, guiados por um encontro que galera. É um espaço e um tempo em que tomamos consciência do nosso corpo, do corpo do outro e dos nossos corpos no espaço. Chegamos à Terra, usando o chão que nos sustenta. E chegamos ao céu, onde temos movimentos, padrões e preconceitos. Esta partilha semanal, tudo que fazemos é válido e correto. Usamos tudo, danças tradicionais, do mundo, salões, rituais, brincamos com o balé, ou com o contemporâneo, no meio disto tudo, acho que somos felizes. De vez em quando vamos ao palco, onde colocamos os nossos movimentos para expressar as nossas emoções. E se para um museu muito chato levar a rua para o como fizemos um último espetáculo que levar a ser, para nós foi divertido colocar no movimento a possibilidade das pessoas verem essa tarefa. Por isso, quem quiser, ainda temos um bocadinho de terra e um bocadinho de céu para poder brincar no chão. Que cuidam dos outros.
é um privilégio, não é aqui na ação, poder cuidar de alguma maneira das pessoas que cuidam, não é? Porque eu acho que essas pessoas que cuidam dos outros, que lidam com a dor, que lidam com tanta coisa, não vou estar aqui enumerando, já todos sabemos o que é trabalhar em um hospital. Estas pessoas que lidam com isso têm um pedacinho lá no céu, mas agora também tem um pedacinho aqui na terra, que é na nossa casa santa. E ele tem aí um bocadinho, a uns metros daqui, tem um espacinho onde eles chegam e são mimados, são cuidados, mas não de qualquer maneira, através da arte. É muito difícil, como a Raquel referia, quando nós trabalhamos com paixão, emoção, conseguir transmitir tanta emoção. Mas a melhor maneira que eu descobri aqui também com os mestres, de fazer é ouvir o que os outros dizem daquilo que sentem, não é? Quando recebem este intercâmbio. E é impossível separar-me de outro projeto que faço em casa, assistir ao mundo. E há três momentos, quando eles falaram sobre o projeto, que é comum a todos, e eu vou acertar esses três momentos para falar com carinho e enviar com esta camisa. A primeira coisa que diz a Dona Sam, uma de nossas senhoras da Palco de Casa, foi: não nos juntamos e trocamos umas ideias. Se querer desapilhar, trocamos umas ideias, não acontece a música, e isso que acontece nunca e em tudo que acontece na Sam. É aquele passo e a primeira coisa que acontece é socializar. O ato de socializar é super, é vital, é importante para nós. Isso já todos sabemos. Mas é importante por quê? Porque quando nós socializamos e saímos daquele passo, nós vamos representando o outro, que não pode representar Isabel, o que ela disse, o que ela sente, e Isabel vai representar a mim ante outra pessoa. Com isso, nós educamos nossos filhos, crescemos, é um mar, não é? Que se expande. Mas esse processo também é um processo que faz que não podamos obrigar, fomentar o ódio. Este mesmo processo de socialização, porque em vez de estar aqui a falar de coisas tão bonitas, não é? Como amarmos, como podíamos estar a falar aqui de preparar uma guerra, o podía ser un nuevo cookie. E mudava tudo. E aí, onde entra, e eu sinto que o papel da arte, neste caso, o teatro, que me toca, era aquilo que me entregaram, não sei porquê, mas chegou a mim. O teatro, o que é que faz? Que não nos juntemos, quando não improvisamos, quando é teatro, a arte geral, música, quando não nos juntamos através da arte, nós criamos. E quando não criamos, a criação é algo divino, não é? É algo que nasce com beleza, com sentimento, com verdade, mas sobretudo, e sobretudo as coisas com amor. Nós não podemos criar, não podemos criar através do outro. Pronto, o meu David faz uma coisa que gosta amanhã e eu fico, mas eu que crio, é bonito. Ouvir uma música, atirar toda a dor que eu tenho dentro, mas com beleza. Por muito dura que a palavra seja, seja assim. E eu acho que é o papel da arte, é levar a beleza, levar o amor. E como dizia a nossa dona Luísa, não está meu nome, a nossa irmã, a nossa dona Luísa da Chaenza, ela canta bem, ela dança bem, mas algo mais profundo, ela dança bem, não dá. E a nossa Lívia, de curador, já fechou, e eu acho que isto é a melhor avaliação que nós podemos ter para refletir sobre o nosso trabalho, que se eles não tiverem amor, eles não falam. Eles não vinham cá cantar, eles não vinham cá estar conosco. E eu acho que a labor da arte, longe do barco, longe de tanta coisa, é amplificar o amor. Eu acho que o mais importante, tanto amplifica o amor. Ontem e só para acabar. Eu cheguei a casa a seguir ao nosso espetáculo, todos vibramos, ficamos super felizes de estar no cheiro do hospital. E eu falo que acho que essa melhor testemunha que eu posso fechar neste momento é por Luís Meyerse, que é muito curtinho aquela mensagem. O Luís, de
portanto, a gente vai ficar, passa para tudo. E está aqui em um enfermeiro, já quase para se reformar, de aqui a 100 dias. 104! Caríssimos companheiros, vinda a consulta externa de coração cheio. Desconhecia que o Sr. Gael também tinha consultas para a alma. Vim de lá completamente sem dor na alma. Muito descansado e feliz para todos.
formação que fizemos aqui, os filhos dos profissionais, e eu vou só dar aqui, por exemplo, dois exemplos. Um é o Ricardo, de 3 anos. Ricardo, tu sabes que é uma comissão de organização? Sei. Uau, não é? Uau, não, sei. Sei. Então, o que é, Ricardo? É a bater aos amigos. Quase, mas não é bem isso. Guilherme, tu sabes que é uma comissão de organização? Então, aquilo é uma máquina que se põe lá a água e depois produz vinho. Bom, então a Comissão de Humanização ainda não tem esse poder de transformar a água em vinho, não é? Não podemos levar o mundo, mas podemos levar a vida todos os dias e impactar a vida de alguém. Podemos levar o mundo de alguém. E é exatamente isso que nós fazemos. São pequenas mudanças, pequenas diferenças que nós fazemos na vida das pessoas que têm impacto na sua vida. Pronto, é isso que nós podemos fazer, basicamente. Nós trabalhamos em duas frentes. Hoje nós estamos aqui para falar do treino dos doentes, ok? Apesar de nós termos tudo isso, não é? Só dar-vos aqui uma notícia boa para nós, da parte dos doentes que celebrámos agora, vamos ter um workshop com o Marcos Pouco, celebrámos agora para falar dos sonhos. Como já é feito nos cuidados coletivos, e vamos ampliar o leque de sonhos que vamos realizar aos doentes, é fantástico. Eu ontem tive a sorte e fui muito inteligente de escolher um workshop dos andarinhos, apesar de trabalhar no hospital. Aquilo que eu vi ontem foi uma coisa de me chamar a terra, completamente, e dizer assim: meu Deus, eu ando aqui, tenho aqui estas pessoas ao lado, é tão fácil fazê-las felizes e como que é as coisas que eles pediam, não é? Vamos ficar adiante. Um rádio, uma placa. E o que é que nós andamos a dizer? Vamos orar para estas pessoas, vou andar ao meu lado, não é? E fez muito bem, Bel, muito bem, obrigado por aquilo. Amém, ter ido lá e já começou um monte de ideias para chorar no meio dos três, lá. Mas é por isso que eu estou. Nós estamos aqui hoje para falar da parte dos profissionais, não é? Pronto, nós, na Comissão de Humanização, tivemos um congresso há alguns anos e eu tive a felicidade, a infelicidade, que era a única comissão de humanização do país que trabalhava a felicidade corporativa. Toda a gente diz, bom, vocês são os únicos, isto não tem nada de bom. Não tem nada de bom, isto devia ser uma coisa completamente natural, não é? Nós temos que cuidar das pessoas que trabalham connosco. Não havia quem o fizesse. Espero que agora, depois desta apresentação que nós fizemos lá, que as coisas já se tenham por outros hospitais disseminados. Portanto, nós fazemos várias atividades de building, muito fresco das relações, fazemos sunsets com o FBB, chamámos a Bela e fazemos ecoterapia para os profissionais, fazemos meditação, implementámos um ginásio para os profissionais, para a galeria, enfim, no dia da família trazemos as crianças todas para o hospital, depois começam logo a falar, ai meu Deus, num hospital não é um sítio de crianças, calma, é um hospital, tem muito espaço, temos um dia de caminhos, mas temos um parque de estrutura, temos um campo de futebol. Levámos as crianças todas para o campo de futebol, temos umas tendas patrocinadas com a cama, e eles foram almoçar com os pais ao refeitório, fazer atividades, um dia todo aqui de novo. Isso é precisado de tudo, ok? Pronto. Eu também sou uma entusiasta desta área, há alguns anos que estou iniciado, não me lembro bem mal falar tanto desta área, mas é uma área que eu gosto muito, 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 muito. E é neste contexto, então, que é fácil perceber que nós não temos muitas portas outras também, não é? Como as pessoas têm muito bem, vocês sentiram a necessidade, se sentiram a necessidade, e muito bem, porque tiveram a necessidade de ter sido agora a falar e ver que o Covid depois muito abaixo. E eu que sou uma área administrativa, eu estava de fora, ou seja, tinha um outro papel, trabalhava lá dentro, olhava para os meus colegas das áreas de prestação de cuidados e pensava, bem, está aqui gente nunca mais falando. Impactou mesmo. E nós, algo em Leiria, levámos uns palitos. Não é? Nós não foi uma dimensão como os outros, e eu sim, agora os outros lugares. E então, quando nos propõem esta porta, não é? Uma porta, mais uma porta do UPA, Andréia, é que nem vale a pena continuar, já está aberto, enquanto eles estavam fora, já vêm a divulgar. Mas isso, aberto as inscrições, como lá, e tudo siga. E nós abrimos realmente estas portas, portanto. E há uma coisa que é muito importante. Eu tenho várias tentativas de parceria. E existem outras escolas de cidade, outras entidades.
comunidades, etc. E um porquê da samba, é? É muito fácil perceber isso, todos vocês estão aqui conhecem a samba. A samba é muito mais do que uma escola de arte, uma escola de música. Por isso é uma escola de música, está tudo certo. Está tudo certo, como há outras. Mas vocês decidem ter a responsabilidade social e criar realmente um impacto nas pessoas. Isso, a mim, pessoalmente, faz-me todo o sentido. Não sei como quero trabalhar com vocês e não com outros. Ontem tinha ali aquela menina que perguntar, que era de fato das pessoas. Já agora, quer dizer que a senhora faz um projeto muito chique para os bebês, é voluntário e faz materiais para as bebês oncológicas. Já está recrutando. Ah, mas é, já está recrutando. Facto.
vem, de facto, comprovar que o teatro é terapêutico, certo? E que, inclusivamente, é o nosso momento de autocuidado. Não sei se era o Paulo também falar de amanhã, que é importante nós termos o autocuidado, cuidarmos de nós próprios. Se nós não cuidarmos de nós próprios, nós vamos ficar doentes, certo? Então vamos ter que procurar atividades com essa coisa de dominador. E o teatro é isso mesmo. O que é que fazemos nas sessões de teatro à terça-feira? Rimos mesmo. Fazemos exercícios de aquecimento, exercícios de relaxamento, exercícios de concentração, dinâmicas do riso. Pronto, todas elas são, de facto, motivadoras e extremamente terapêuticas. Pessoalmente, dizer que, como a Andreia, eu também era uma paixão há alguns anos, era fazer teatro. Já tivemos o nosso momento de fama, aliás, os nossos momentos de fama. Uau! Saímos na televisão, saímos nos jornais, a Andreia falou, o Luís falou, foram todos muito ligados. Olha aí, toda a gente gravava, brincava, o tipo da televisão. E foi com o quê? Com o nosso espetáculo, a nossa peça de teatro, que levava a ser. Três sessões, três espetáculos, duas no Teatro de Galo da Cabreiria, uma no Teatro Stevens da Marinha, esgotadíssimo. Amigos de pé, uma emoção. O teatro veio, de facto, preencher essa dificuldade e essa lacuna que estava a existir e que estava a criar um fosso neste nosso autocuidado e nesta nossa saúde mental. E eu, de facto, só quero agradecer, da minha parte e do grupo, aos parceiros. Por isso, tenho que agradecer à Câmara Municipal e ao enquanto financiador, à SAM, que são professores e artistas, ou acho que também é importante, através da sua comissão de organização dos abrigos, portanto, e é uma parceria a três, que eu acho que é importante. Boa tarde, muito obrigada. Isto é só de uma lavanderia.
hospital. E há alguém que vem de fora que lhes vai trazer as novidades que acontecem no hospital. Portanto, temos situações muito, muito caricatas, muito cómicas, mas também temos algumas situações um bocadinho tristes. No fundo, é um reflexo daquela experiência que nós vivemos em hospitais. É um momento onde nós podemos distrair. É aquela horinha, já sabemos, aquele dia vamos, estamos prontos para saltar, para rir. Quando nós temos a ligação do ensaio, é sempre lá, parece que vimos flutuar. Portanto, as duas coisas ali desaparecem. Fazer aqui uma coisa que não deve ser, uma peça mesmo a sério.